As vendas no varejo para a comemoração do Dia das Mães estão tímidas, um reflexo também da economia em dificuldades. Para o comércio aqui em Parnaíba, mesmo em situação atípica, as vendas no ano passado estavam ainda mais aquecidas devido à injeção da renda pelo governo a partir do auxílio emergencial. O segundo período de maior aquecimento de vendas no comércio varejista é o Dia das Mães. Em Parnaíba, o comércio é uma importante atividade que movimenta a economia local. As vendas ainda estão acanhadas para uma data em que há grande movimentação no comércio. Para o senhor Liduino Aragão, comerciante há 38 anos, as vendas ainda deixam a desejar em comparação com anos anteriores, sem restrições sanitárias. No momento está muito fraca, né? Não se pode melhorar depois, né? Mas para final da semana pode ser que melhore alguma coisa. No passado, esse ano foi fraco, está muito fraco. A expectativa para este ano com relação ao Dia das Vendas, segundo a Confederação Nacional do Comércio, é de um aumento de 47% com relação ao ano passado, quando as lojas estavam fechadas. Contudo, a realidade em Parnaíba é de que no ano passado as vendas foram maiores devido à oferta do auxílio emergencial e o maior número de pessoas terem sido contempladas. Este ano, as vendas ainda permanecem tímidas. Depois que abriu o comércio, estava fechado e abriu, aí os 600 ele movimentou mais. Agora esses 150, né, 250, está mais assim, mas está equilibrando um pouquinho. Está dando para sobressair, né? Frente ao desemprego e à transferência de renda reduzida em seu valor, bem como um público menor de beneficiados, trouxe reflexos profundos no comércio. Realidade sentida em Parnaíba. Pechinchar está sendo muito válido. O dia está um pouco, né? As coisas são muito difíceis. E a gente tem que olhar primeiro para poder avaliar o preço para poder comprar. Como o setor econômico não está legal, então quer dizer que a pessoa vai se preocupar mais com a comida, né? Então vai ser só a lembrancinha mesmo. A comemoração do Dia das Mães era incentivadora para o presentão. Contudo, com restrições econômicas e sanitárias, o que pode resultar é uma lembrancinha cheia de muita gratidão por se ter mãe.